YouTube! Ô YouTube, olha! Ai, Pedro, você vai falar mal do gol G4, do gol apenas nada disso, né? Há controvérsias. Primeira coisa, este gol aqui, vou ser polêmico, este gol geração 4 é mais bonito que o geração 3. Por fora, detalhe, por fora. Eu, olha, veja bem, gosto é uma coisa muito subjetiva. Eu acho esta frente mais bonita que a do Gol G3. Eu acho. Evidentemente, a sua opinião pode ser diferente da minha, eu respeito, nós podemos conviver juntos com a minha opinião. Agora vamos dar a volta por fora, pela lateral aqui. Eu também gosto muito desse design lateral, praticamente é idêntico que é o Gol G3, né? Agora, eu gosto também mais dessa tampa traseira, porque a do G3 ela é de lata aqui, a do G4 ela é de vidro, eu acho mais bonita. A lanterna tem um gosto duvidoso, mas eu gosto dessa também, do G3 também é muito bonita. Então, o Gol G4 para mim é um dos gols mais bonitos que já foram feitos. Não gosto do Gol G5, não gosto do Gol G6, tá? Não que eu não goste, eu não acho tão bonito quanto esse. Mais uma mancada da Volkswagen, aí está o nome do vídeo. O gol contra da Volkswagen está exatamente no que eu vou mostrar agora, neste gol aqui. Pessoal, aqui está o gol contra da Volkswagen. A Rafaela vai mostrar agora. Desta geração, tá lembrando. O problema desse gol é o interior. Eu não vou dizer o problema. O problema é que é o seguinte, em 2005, vamos voltar agora para o ano... Deixa eu sentar aqui. A Rafaela vai me filmar. Vamos voltar agora para o ano... Tá pegando contra a luz? Não. Vamos voltar agora lá para o ano de 2005, tá? A Volkswagen precisava dar um tapa na geração 3 para esperar a atualização da plataforma que aconteceria em 2008, que foi a geração 5. Então, o que aconteceu? Eles pegaram o G3, deram um tapa por fora e daí que está o gol contra, a mancada. Eles empobreceram todo o interior do carro. Então, o que aconteceu, na minha opinião? O Gol G4, o que ele é? Ele ficou um gol bonito por fora e feio por dentro. Porque esse interior, se você for comparar com o do G3, era extremamente pobre em relação ao G3. Entendeu? Então houve uma perca em acabamento. Eu vou mostrar a porta aqui, Rafaela. Mostra a porta. Veja bem. No geração 3, você tinha aquela porta em tecido, tá? Não tinha os comandos de vidro elétrico aqui, o comando ficava lá no painel. Aqui era todo um tecido, tinha toda uma preocupação com o acabamento. Na geração 4 sumiu isso aqui, tá? Eles passaram a utilizar um plástico duro, tá? Até tem um molde aqui para pano, mas nunca foi disponível pano. Então é um plástico duro, isso contribui muito para o barulho da carroceria, tá certo? Bom, e não para por aí, tá? A geração 3 tem a saída de ar, que era aquela que você já conhece, né? Aquela diferente. A do G4 passou a ser essa saída aqui, desculpa o termo, tosca, tá? É uma bolinha que fica girando, ela nunca fica fechada totalmente, você fecha, mas a impressão que dá é que ela continua aberta, entendeu? E, enfim, isso aqui também foi capado. Esse botão aqui, se eu não me engano, é igual. O botão do farol permaneceu o mesmo. O problema maior também... O volante até que me agrada, tá? Esse volante aqui acho que é exclusivo do G4 Power, que é esse gol aqui, um Gol Power 1.6. O gol que nós estamos mostrando é um Gol Power 1.6 branco, ano 2007, tá? Que é a da Rafaela, que é nossa cameraman. Veja bem, e ela concorda comigo, o Gol G4 é um gol bonito por fora, mas feio por dentro. Isso não torna ele um carro ruim, ele é um ótimo carro. Só nós estamos, não estamos querendo denegrir ninguém aqui. Nós só estamos comentando um fato que aconteceu. Veja bem, se você pegar o painel do Gol G3, aquele painel grande, completo, com o contagiro grande, o velocímetro grande, o computador de bordo opcional disponível, um painel muito requintado, similar ao do Golf Sapão, você tem esse mostrador aqui no G4, é um mostrador extremamente pobre, o contagiro minúsculo, tá? Bem pequeno mesmo, desestimula a leitura, não tem computador de bordo nem como opcional, o marcador de combustível fica aqui, velocidade e tal. Cadê o marcador de temperatura? Não tem, tá? Olha que o seu motor já fundiu, a luz acende. Tá. Aqui no... Agora, Rafael, acho melhor você dar a volta lá e filmar aqui o outro lado. Tá. Bom, pessoal, o Gol G4, infelizmente mesmo, porque eu gosto muito desse carro, ele sofreu uma série de perdas. A Volkswagen capou ele totalmente para dar espaço ao Fox, que era recém-lançado na época. Aqui essa saída de ares horríveis. No G3, você tem aquele console integrado aqui,
com dois porta-copos disponíveis, tá? Aqui não, aqui você perde tudo isso, aqui você tem apenas um porta-copo, um porta-moeda que não faz sentido nenhum, um porta-treco, que é opcional, por incrível que pareça, não é todo G4 tem isso aqui, um porta-treco que não cabe nada praticamente. É aqui no freio de mão, no G3, no Bola, no G3, no G5 voltaram até porque reclamaram. No G4 é o único que foi pobre assim. Existe uma capa aqui que cobre esse ferro, tá? Aqui em, o G3 tem, no G4 arrancaram, ficou o ferro aqui exposto, extremamente pobre. E até pela reclamação do público, a geração 5 2008 retornou a utilizar um acabamento aqui, não deveria ter sido tirado de linha, tá? Os comandos de ar aqui são os mesmos. O que eu percebo é que foi removido o acendedor de cigarro e o cinzeiro, que no G3 você tem, fora o console, você tem aqui o painel quadrado com o cinzeiro disponível. Aqui no G4 você não tem nada disso, você perde tudo isso. Você tem aqui apenas os comandos do ar, o ar condicionado. Esse carro é um carro completo, tem ar condicionado e ar quente. E os comandos ficam aqui, tá? Acendem em vermelho, assim como no G3. Aqui nós temos um rádio, que não vem ao caso, porque é um acessório que nós compramos. No G3 aqui ficava o botão do vidro elétrico, se tiver nas portas traseiras. Como o comando passou para a porta do motorista, aqui não tem mais isso. Aqui é só o comando do desembaçador. Eu agora me peguei porque eu não sei se quando tiver vidro elétrico no ouvido traseiro, eu não sei se os botões ficam aqui. Até a pessoa se souber me responde. Porque esse carro, apesar de ser completo, não tem ouvido elétrico traseiro. Aliás, eu nem sei se foi opcional isso, hein? Do jeito que a Volkswagen proporcionou esse carro. Aqui é o pisca-alerta, tá? Aqui, cabe. Na época, em 2005, os celulares eram menores. Então isso aqui foi uma proposta para você pôr celular. Nós temos aqui um iPhone. iPhone 4 não entra, tá? Então o seu iPhone não vai caber aqui, e então esquece, tá? O meu Granduz menos ainda. Então isso aqui é uma coisa que também ultrapassada, tá certo? Aqui nós temos a tomada 12 volts que entrou no lugar do acendedor de cigarro que ficava aqui. Não tem muito o que falar dessa tomada. O porta-luvas tá extremamente pequeno. O G3 e o Bola tem um porta-luvas muito melhores. G4 não tem, é um porta-luvas pequeno, tá? É bem pequeno mesmo, não cabe nada. Não tem iluminação, tá? O G3 tem iluminação no porta-luvas. O G3, quando você abre o porta-luva, acende uma luz aqui. No G4 não tem isso, nem sonho, tá? Não tem nada disso. Painel todo em plástico duro. Uma coisa que eu acho curiosa, que não é possível que os engenheiros não pensaram aqui, aqui já não cabe o celular. Se você colocar o celular aqui, qualquer lombada que você passar e alguma arrancada que você for dar no semáforo, o que acontece, ó? Isso aqui cai, entendeu? Isso aqui tinha que ter um material antiderrapante ou ter um degrau aqui. Isso aqui eu não vejo sentido nenhum em ser aberto, tá? Então aqui a alavanca de câmbio eu acredito que seja a mesma. Tá, o painel de porta ali, não tem muito detalhe. Agora, uma das piores mancadas desse carro também, que eu acho ridícula. Filma o teto, Rafaela. Você não tá bravo comigo não, né? Porque eu tô falando do carro, mas é a realidade. O carro é bonito por fora, mas feio por dentro. Aqui, essa luz tosca aqui, ó. Até o meu Gol BX tem a luz maior. Essa luz foi utilizada no Fusca. Então, essa luz saía nos modelos do Gol mais básico. Mas o Gol Power 1.6, que é esse aqui, na versão G3, ele vinha com aquela luz inteira, que até deixaram o molde aqui. E colocam essa minúscula no lugar. Eu nem sei se foi opcional essa lâmpada, eu acho tão bonita aquela luz inteira aqui. E eles deixam ainda o molde aqui pra você e colocam essa coisinha quadrada. Bom, aqui no espelho não tem iluminação, tá? Não tem. Aqui, não lembro, aqui tem espelho, pelo menos com tampa, né? Poderia ter uma luzinha aqui, poderia, mas não tem. Eu acredito que a Saveiro Surf, a Paraty Track Field, deva ser um pouco mais completa. Mas também não passa muito disso. Aqui a alavanca do câmbio também perdeu funções. O temporizador do limpador de para-brisa deixou de existir, tá? Então você não tem mais essa opção. No G3, na versão Power, você tinha aqui um botãozinho que você selecionava o temporizador do limpador de para-brisa. No G4 isso não existe nem como opcional, tá? Essas entradas de ar me incomodam. No mais, lá atrás é a mesma coisa, né? Os bancos padrão Volkswagen, que todos já conhecem, com as bolinhas azul.
Por trás eu acredito que não tenha mudado nada. A não ser também o Blacklight, que no G3 ele é envolvente no vidro inteiro. E ali, ó, no G4 ele é só um pedacinho, tá? Então, pessoal, veja bem, volta em mim aqui, Rafael. Eu não quero denegrir o Gol de maneira nenhuma. Eu estou fazendo uma comparação, que o Gol G4, na minha opinião, é um Gol lindo por fora. Agrada em ver ali. Eu acho um carro bonito. E eu acho realmente uma pena que ele tenha sido tão empobrecido pela Volkswagen. Eu até tenho um caso que eu conheço, de um cara que trabalhava na Volkswagen. Ele tirou uma Saveiro 2005 zero, que já era G4. E ele não gostou do interior. O que, que ele fez? Ele pediu na concessionária para colocarem um painel da G3 na Saveiro. E ficou ótimo, porque praticamente é o mesmo carro. Então, se fosse o G4 com o interior G3, seria para mim o Gol perfeito. Então, o cara ali, no caso, ele uniu o útil ao agradável, que é a carroceria bonita do Gol por fora e o interior belo do G3 por dentro. Se você tiver a oportunidade de comparar um G3 com um G4, você vai concordar com o que eu estou falando, né? Esse painel aqui não faz sentido algum. Mas, enfim, pessoal, essa é a minha opinião, tá? Nós vamos dar uma passada agora com o carro. E fica aí o nosso registro. Espero que a Rafaela não tenha ficado brava comigo com os comentários que eu fiz do carro, porque esse carro é dela. É um carro bom, forte, 1.6, né, AP, o motor alta pauleira que o André Fernandes Santoro adora. E, enfim, o nosso vídeo se encerra por aqui. Se você concorda comigo, dê um like no vídeo, se inscreva no canal. Se você não concorda, Pedro, você não concorda com nada que você está falando. Você é um sem vergonha, mentiroso, safado, só curto carrar. Beleza. Tudo bem, amigo. Você é meu amigo. Eu não tenho fãs, eu tenho amigos. Também convido você a se inscrever no meu canal e fazer parte dos nossos amigos aí que acompanham o nosso universo automotivo. Um grande abraço e até o próximo.